shopping de Mogi. Pegando a estradinha de terra agora. Caminho de Luiz Carlos agora.
Almeida, que é um constrangedor. Chegamos, estação de Luiz Carlos. Vários carros comprando bike. Eita. Acho que muita gente vem pra cá, pedalar daqui pra Guararema. Na verdade aqui já é Guararema, né? Mas tipo centro, né, de Guararema. Deu uma água ali, tem um bebedouro ali. Lá e voltar. Fizemos aqui 21 km, uma hora. Agora voltar. Testando aí o pé de vela. Tá bom, tá legal. Fazer uma pausazinha aqui de uns 10 minutinhos e vamos voltar. Aqui já esse horário quase já não tem mais ciclista, porque o pessoal sai cedo, né? Todo mundo já tá voltando. Vai voltar. Agora deve ser o quê? Meio-dia. Vou demorar mais de uma hora. Uma hora e meia, provavelmente, pra voltar. Bora lá, né? Voltando pra Sabuá 1. Isso. Tornamos para Sabaúna. Hoje não vai mais nada. Mais um pedal finalizado. Hoje o pedal foi sozinho. Eu não gosto muito de pedalar sozinho, né? Mas tem seus pontos positivos. Você faz seu ritmo,
não atrasa ninguém se você estiver mais fraco. É, não precisa esperar se caso você tá mais forte. Você faz seu ritmo. E nossa, hoje eu pedal. Tentei fazer o tempo mais rápido que meu condicionamento permite, né? Como sempre. Parei algumas vezes, comer um lanche, também descansar um pouco, porque o pé tava formigando, né? Ainda tô muito pesado. Mas foi um pedal gostoso. Bora lá continuar treinando.